pego meu óculos. Organizo a mesa. Pego um caderno do aluno que usamos na escola para relermos a matéria que eu estou começando a estudar. Olho o título e depois checo no livro se tem algo relacionado a esse título. Eu encontrei onde está destacado é isso. Muitas vezes não está escrito igualzinho, mas pode ver que são as mesmas coisas. Depois eu começo a ler. Grifo que eu acho interessante. Observo as imagens, legendas e continuo lendo. Agora eu vou começar a grifar o que eu acho importante para mim, que vai me ajudar nas aulas. O que não tem necessidade eu não gravo. Aliás, eu não marco, não grifo. Eu grifei o começo, que é bem importante. E depois começo a escrevê-lo no caderno, porque acho que não só ler ajuda, mas também escrever ajuda bem mais. Ler é apenas um detalhe. E tudo que eu grifei, eu vou anotando no caderno. Uso cores diferentes para me ajudar a melhorar. Leio mais um pouco e anoto o que mais acho importante. E depois eu leio tudo de novo para focar melhor e continuo grifando. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que tenham aprendido comigo. Depois é só olhar as outras matérias. E é isso, beijos!